papo com uma mãe que, além de ser muito boa mãe, é muito boa apresentadora. Acabou de fazer uma novela. Gente, ela tem 7 anos de desfile da Victoria's Secret no currículo, 5 anos de Sports Illustrated. Não é pra qualquer um. Olha com quem que eu vou conversar hoje. Fê Mota. Fica com vergonha, né? Ai, tudo bem, bom? Fê? Tudo ótimo. Que bom que você tá aqui com a gente. Fico muito feliz. A Fê tem uma filha muito fofa. Chloe. A Fê morou muito tempo em Nova York, então nada mais justo que escolher também um nome. É, na verdade, que como a gente viaja muito até hoje, continuo tendo casa lá, continuo viajando. A gente mudou a base pra São Paulo, mas a gente viaja muito. Eu queria um nome que todo mundo conseguisse falar, porque, né? Universal. Né? E eu acho muito lindo, Chloe. Também acho. Acho tudo a ver. E aí, acho que a sua filha não podia ter outro nome. Não podia ter outro nome, todo mundo te fala isso, né? Todo mundo me fala isso. É a cara dela. E ela é a cara do pai. Desculpa, gente. Vocês estão vendo as fotos aí. Assim, Deus falou, eu vou dar uma mãe deusa, uma filha deusinha, mas a deusice deixou pra essa. A gente vai abordar um tema hoje com a Fernanda, que eu tenho certeza que muitas mães vão se identificar, que é sobre os terrible twos. Quem já teve filho, ou quem tem filho passando por essa fase, sabe que essa fase que começa quase nos 2 anos e vai terminar lá pelos 3, chama adolescência da infância. Eu li numa entrevista que você deu, que você falou que a sua filha tem uma personalidade muito forte. Muito forte. Ela é super decidida, ela é super independente, ela é muito, muito, assim, às vezes eu falo pra ela, você não tem 2 anos, você tem 18, me enganaram, eu falo pra ela. Veio de fábrica. Ela fica olhando pra mim assim, não é possível, gente. Eu brinco que o filho são os videogames passando de fase. Então nasce, é o trabalho da fralda, do leite, de ficar... Daí sabe o Mario Bros, que pula de fase? Sim. Então agora você tá numa fase que, pelo que eu me lembro, não é fácil. Como você tá lidando com isso? Então, eu tenho uma vantagem da Chloe, é o seguinte, ela é muito carinhosa, ela é muito meiguinha. Então assim, ao mesmo tempo que ela é bem geniosa, difícil, e ela bate o pé o que ela quer, ela meio que, tipo, dá uma amolecida, assim, na situação. Eu sou muito rígida, sempre foi, desde quando ela era bebezinha. Quando ela não entendia, não falava nada, eu já era, assim, super rígida. Então, assim, eu não deixo muito ela extravasar esse terrible two dela aí. Tá. Ela tenta fazer muitas coisas, mas eu sou muito... Eu converso muito com ela. Sou meio brava, assim. Eu acho que ela pegou essa personalidade minha mesmo. Você é brava, tipo, assim, eu sou... Você é brava? Eu não sou brava com as pessoas, eu sou muito brincalhona, assim, quem me conhece sabe que eu sou muito engraçada. Tipo, dizem que eu sou engraçada, que eu falo, brinco, não sei o quê. Por exemplo, ela começou agora, que ela tem 2 anos e 3 meses, ela começou agora, você fala, você tipo, diz não pra ela, ela já vai, abaixa, faz biquinho assim. Aí ela vai, deita no chão, ela não esperneia, porque ela é metida, entendeu? Ela não fica fazendo escândalo, ela te olha com cara de tipo, Então ela fica olhando pra você assim, tipo... Aí ela vai, faz um biquinho e fica deitada no chão. E você fica falando só, levanta, e ela não levanta. Ela não fez isso ainda na rua. Ainda ela não fez. Você acha que você lidaria com essa situação como, Fê? Você já se desenhou nessa situação? Cara, eu pensava, eu sempre pensei que nem você. Eu ficava imaginando, meu Deus do céu, e agora? Eu não posso deixar, eu não deixaria nunca minha filha fazer isso. Mas minha mãe sempre me dizia, a gente paga pela língua. Minha irmã falava a mesma coisa. Você é muito ligada na sua mãe. A sua mãe te ajuda muito com a sua filha, né? Então, na verdade, assim... Eu acho que nós, lá em casa, nós somos 3 irmãs e a minha mãe, e nós sempre fomos muito unidas, assim. Minha mãe sempre foi muito rígida. Na verdade, eu nunca chego a pedir muito conselho pra ela, porque eu lembro muito do que ela fez com a gente, assim. A minha mãe sempre foi muito rígida e nem por isso eu tenho nenhum trauma. Mas a minha mãe era muito rígida, tipo assim, ela mandava a gente fazer as coisas e se a gente não fizesse, não sairia. Sabe assim, era uma coisa assim, bem chata, assim, ela era bem rígida. Mas ao mesmo tempo ela era muito carinhosa, ela era muito amorosa, ela passava esse amor, essa segurança. Então a gente, no final das contas, a gente gostava. Porque eu acho que a criança, ela busca isso. Ela te testa, principalmente dois anos. Porque 2 anos é o quê? A criança está começando a ter vontade própria e começando a se comunicar. Eu penso assim, né? Porque parece que quando você fala assim para o seu filho, filha, vamos sair, a mamãe está com pressa. Parece que nessa lenta, hora dá uma chavinha que ela vai destruir a casa. Slow motion, você não tá entendendo, é uma loucura. É duro, né? É duro, só que eu acho que é um teste. A criança tá testando você. O tempo todo. O tempo inteiro, principalmente com 2 anos, que é que ela tá se... Porque com 2 anos a criança já se se comunica. E daí, ela já descobriu que ela é um indivíduo, que ela faz parte desse mundo, que ela tem vontade, super. Que a reação dela vai gerar uma reação E o problema sua. É a vontade, tá, gente? Porque a minha tem muita vontade. Ela é super assim, a personalidade dela é muito forte, então ela quer as coisas e tal. Ela fala, vem mamãe, senta aqui do lado do papai, vamos tomar café. Com 2 anos eu falo, quem é esse menino?
Ela, vamos, come a bolachinha. Não, mamãe, senta. Senta aí. Eu falo, que isso, ai, Chloe? Eu falo pra ela. Gente, eu tenho esmagado. Ela fala assim, com, sabe? Ela fala com determinação, propriedade. Ela fala as coisas. E aí eu acho que ela fica testando. E muitas vezes, no caso, quando ela deita no chão, que eu falo com ela, ela fica me olhando assim, ela vai, se esconde o rosto e fica olhando assim, sabe? Você vê que ela tá prestando atenção se eu tô observando ela ou não. Então eu acho que é um teste o tempo inteiro, assim. Ela tá testando a gente o tempo inteiro. No caso dela fazer, se ela fizer isso no shopping, por exemplo, eu acho, eu, Fernanda, que vou falar uma, duas vezes, se ela não mudar, eu vou pegar e vou embora pra casa. Você tem alguma dependente dinâmica, do que eu estiver fazendo? Tipo, se você não se comportar, vai ter o quiet time, vai ter o castigo. Eu não gosto da palavra castigo, é, mas você vai pensar na cadeira. Você tem uma dinâmica? Hora do pensamento, né? Você já teve? Não tenho, acho que não terei. Por enquanto, eu nem gosto de falar muito, né? Porque quando a gente fala, daqui a pouco chega em casa, ela faz exatamente o que a gente está falando. Ela vai chegar em casa, a parede vai estar toda pintada de tinta. É que, na verdade, assim, eu procuro muito participar muito da vida dela, assim. Às vezes eu tô trabalhando, eu volto pra casa pra levar ela pra escola, eu volto... E assim, eu brinco muito com ela. Então eu acho que a criança, ela é uma esponjinha, principalmente com 2 anos, né? Nessa época, assim, que começa a falar e tal. Então tudo que você fizer vai refletir na personalidade dela, é na educação, sorte, entendeu? Às vezes eu vejo minhas amigas que são super presentes, usam da melhor psicologia infantil, e o filho ou a filha são terríveis. Então isso também... Não, ela é super terrível. Eu acho que eles nascem que ela... já com... um DNA de um jeito, de uma personalidade. Claro que eles vão imitar tudo que os pais fizerem, toda essa dinâmica de educação. É muito também desse DNAzinho deles, assim, de sorte. Eu também acho que tem muita sorte. Eu acho que a vida em geral tem um pouco de sorte em qualquer coisa, assim. Sim. Eu não acho que é só uma coisa que você construiu. Eu acho que tem, por exemplo, a minha carreira, eu acho que teve um dedo enorme da sorte. Eu acho que a minha personalidade, a minha educação também teve um dedo enorme da minha genética, sei lá, enfim, da minha personalidade que veio comigo já desde... Que eu acho também que acontece com a minha filha. Só que eu acho que mesmo você tendo essa porcentagem de sorte, o ensinar ajuda muito, entendeu? Então, assim, eu tento muito ensinar. Ensinar a brincar, ensinar a fazer. Por exemplo, ela fala assim pra mim... Ela fala, vamos pintar, mamãe? Eu falei, vamos pintar. Aí eu vou lá, brinco, pinto com ela. Aí, de repente, ela vai ver um negócio na televisão, ela sai correndo, porque às vezes eu deixo a televisão ligada, ela não fica direto na televisão. Ela fica brincando e olha a televisão, fica brincando na televisão. E daí, às vezes, ela vai pro sofá e começa a pintar. Daí eu olho pra ela e falo, filha, o que vai acontecer, filha, se você pintar? Ela, vai sujar o sofá. Aí, então, ela já tem uma consciência. Aí ela vai e fala assim, vai sujar o sofá. Ih, mamãe, ah não, vai sujar o sofá. Só que ao mesmo tempo, às vezes, a mesa branca tá arriscada, tá não, querendo gente, pintar. Mas é, que também é normal. Em casa, só que né? Eu acho que assim, é uma coisa. Eu acho que é uma. Não custa tentar, né? Eu acho que o carinho, o amor, aquela paciência, eu tenho paciência, sabe? Às vezes eu tô trabalhando, eu sei que ela vai dormir às 8 horas da noite, eu chego em casa assim, 7h35 pra eu passar os últimos 25 minutos no quarto com ela, daí eu vou lá, dou banho, pra, sabe, fazer aquele. Ter a presença, eu acho que isso tá funcionando, não sei se... Como que é a sua rotina com a tua filha, Fê? Porque você mesmo falou que viaja, trabalha muito. Eu tenho aquela coisa de... Eu não, nunca me prendi por conta da minha filha, assim. Ela é a prioridade da minha vida, mas eu nunca deixei de fazer nada. Porque eu acho que quando a pessoa não tá feliz com o trabalho, com a vida pessoal, com os amigos, ela não vai tá podendo transmitir isso dentro de casa. Então, assim, desde os 3 meses de idade, quando ela fez 3 meses, eu comecei a viajar. Desde os 3 meses. Você eu já viajava ficava pra com o coração fora. Apertado ou não? Ficava, só que quando é muito bebezinho, eles não sentem quase nada. A gente sempre, a gente sofre muito mais. Então, tipo assim, eu sofria pra sair de casa, muito. Eu ia pro aeroporto chorando até lá. Aí, quando chegava o primeiro, segundo dia, era mais ou menos depois. Eu ficava bem, assim, sabia a notícia. Quando eu voltava, o dia de voltar era um sofrimento, tipo, desesperador pra chegar. Porque você ficava com medo? Que eu queria muito chegar assim. Você achava que ia acontecer alguma coisa? Não. Nunca achei. Nunca, eu não tenho esse negócio. Então, assim, por exemplo, se eu tenho que viajar, por exemplo, semana que vem eu vou viajar, eu vou ficar 10 dias fora, 8 dias fora. 20 anos, né? Viajando muito, né? Então, tô meio que acostumada. Aí eu vou pra Las Vegas, depois eu vou pra Nova York. E aí... Eu já organizei tudo, a minha mãe vem na segunda-feira, ela vai ficar com a minha mãe, com a babá, com a empregada. Daí ela vai, eu já organizei, por exemplo, o dia de festa junina, a roupa já tá tudo pronto, minha mãe não tem que fazer nada. Ó, geminiana, olha isso, como são as geminianas. A gente
É control freak. É. A gente quer controlar tudo. Então faz a lista. Segunda-feira, roupa tal. Você não sabe, ele foi me buscando no elevador, ele não tinha nem me visto, porque eu tava no cantinho fazendo a lista do que eu tenho que fazer hoje. Ai, você é super das listas? Não sou muito da lista, mas eu tô achando que eu tô começando a recorrer à lista agora. Você é aquela pessoa que às vezes você tá dormindo e fala... puta, esqueci, amanhã cedo vou ter que... E aí você começa a desenhar super, também. Super, super. Quando eu vou pra dormir, assim, muito, né? Muito, muito, muito. É incrível como a gente quer programar a vidinha dele. Então, assim, dele. Eu faço tudo certinho com ela, assim. Deixo todas as coisas arrumadinhas. Ela tá indo na escola de 1 às 5 da tarde, que ela ama, tchacacá. Ela volta, ela... Nossa, ela, foi maravilhosa a escola pra ela. A criança desenvolve muito. Eu sou super a favor. Também. Da criança começar. Claro, se você puder esperar 1 ano, ótimo. Mas depois de 1 ano, 1 ano e meio, a criança tem que entrar. Gente, a convivência com outra criança desenvolve assim, de uma forma absurda. Eu acho isso... Eu fiquei chocada. E ela gosta dos amiguinhos, sabe? Ela fala, mamãe, amanhã, não sei quem, não sei. Começa a falar os nomes, que eu não me lembro, assim. Ela ama. A minha rotina com ela é o seguinte. Se eu tiver que sair de manhã e voltar à noite, eu vou sair de manhã e vou voltar à noite. Porque o tempo que eu for dar, o carinho que eu tenho que dar, dependendo se for... Independente se for 20 minutos, vai ser suficiente pelo dia inteiro que eu fiquei longe. Uhum. Porque eu estou longe pra quê? Pra sustentar a casa junto com meu marido, pra fornecer a vida que ela tem. Então, assim, eu não me sinto culpada. Sim, isso é muito com bom. Nada disso, entendeu? Eu acho que esse é um problema, é um exercício diário. É um exercício que a gente tem que fazer um acordo com a gente mesmo, entendeu? Que isso é o caminho, que isso é melhor pra gente. Estando melhor com a gente vai estar melhor com eles. Sim, isso é total. E aí, por exemplo, às vezes eu saio correndo consigo, levo ela pra escola. Eu chego, a babá desce do prédio, eu vou andando, porque eu vou andando, né? Uhum. A gente vai andando na rua, ela vai falando com as pessoas. E eu vou falando com ela, eu vou cantando, eu e ela, a gente vai cantando na rua. Eu chego no colégio, deixo, volto a fazer as minhas coisas. Às vezes vou buscar, às vezes não vou. Mas assim, se eu tiver que fazer alguma coisa, eu faço. E a prioridade, no caso, seria de tentar fazer durante o tempo que ela tá fora, que ela tá estudando, ela faz natação aqui embaixo. Então, assim, esse horário assim, que ela tá ocupada com alguma coisa, eu tento fazer as coisas que eu preciso. Mas se eu tiver que trabalhar, eu não sinto culpa, não tenho problema nenhum. Minha rotina com ela é tranquilaça. Fê, pra encerrar, vou te fazer uma pergunta. É, porque se deixar eu falo, né, querida? Não, meu senhor, eu falo até amanhã. A gente fala, né, geminiana, a gente tem quer. Jeito, E as pessoas gostam, a gente tá descobrindo aqui, fazendo o Amar, com tanta mulher legal, interessante, que a gente já entrevistou, cada uma com a sua história pra contar. E você, que tá na carreira há muito tempo, fala bem, realmente o papo é uma delícia, mas a gente percebe que as mães, quando elas vão falar dos filhos, Fê, é infindável, né? Assim. Você pode querer perguntar pra uma pessoa famosa ou de expressão, qualquer coisa. Do marido, do namorado, mas assim, quando a pessoa vai falar do filho, você vê que é um universo tão rico isso. As pessoas têm tantas dúvidas e tantos questionamentos. É tão bom a gente ouvir uma mãe como você, bonita, poderosa, que trabalha, que não sente essa culpa, para as outras mães também poderem exercitar isso, né? E a gente queria te perguntar, eu conheço você há muito tempo e eu acho que a maternidade é uma coisa transformadora e ela muda realmente a mulher, seja ela como ela for. O que que é a maternidade para você? O que que foi ser mãe? Eu não consigo expressar assim, em palavras, sentimentos tão importantes. Assim, eu acho que mãe... Não posso falar mais que eu choro. Não dá. Eu também, eu fico para falar da Vitória. Nossa, os primeiros 2, 3 anos eu ficava super emocionada. Eu não consigo. Sei lá, acho que mãe é... É um presente de Deus que não tenho o que falar. Às vezes eu falo assim que é um furacão, né? É uma loucura, que ao mesmo tempo que você ama muito, aquele amor pleno, é um sofrimento contínuo, um desespero. Você tem do desespero, da preocupação, o amor, a saudade, sei lá, são todos os sentimentos juntos para uma coisa que... De uma forma muito intensa. Que saiu de dentro de você, que você nem sabe como. Porque é uma coisa que depois que nasce, você fala, gente, como? Como eu carreguei isso? Não sei como. Como fez perninha, bracinho, ela fala, cabelo. Ela brinca assim, você olha assim. Mas eu acho que é uma coisa... De Deus, eu não sei explicar. Muito legal, esse foi meu papo com a Fê Mota. Ai, tá vendo? Se você quiser ver imagens da Chloe, da vida da Fernanda, deixa o seu Insta, o seu Snap. É, o meu Insta. Ai, gente, olha que coisa... Fazer assim, ó, meu Snap é Fê Mota Oficial, o meu Insta é Fernanda Mota Oficial. É muita imagem dessa mulher, muito linda. Gente, esse foi o papo com a Fê Mota. Adorei ter vocês com a gente no Amar.
até quarta que vem no próximo programa. E inscrevam-se no canal. Até lá. É isso. Beijo.